Fala galera, eu sou o Koja e estou aqui para bater um papo hoje com vocês aqui no Koja no UOL. E aí pessoas, tudo bom? De fundo talvez vocês escutem aí barulho da rua, esse tipo de coisa. Eu não vou me preocupar muito em tirar isso, porque esse vídeo é mais um bate-papo com vocês. Fazer uma coisa diferenciada aqui no Koja no UOL, meio que um blog, um vlog, conversando mais com vocês. Alguns de vocês devem achar estranho que eu tô meio sumido, mas eu tô com um probleminha de tendinite aqui no braço, então não tô podendo aí tá fazendo um vídeo para vocês. A ideia desse vlog, né, tá compartilhando um pouco das minhas experiências, falando com vocês um pouco sobre World of Warcraft aí pra galera. E até passando algumas informações minhas. A ideia de fazer esse vlog veio de algumas pessoas pedindo para eu explicar como é que é a transição, porque eu tô com um Razer Epic Naga, né? Que é esse mousezinho aqui over. Então algumas pessoas queriam saber como é que é a transição de você deixar do seu mouse comum para esse Razer Epic Naga. Vou falar um pouquinho do Razer, eu até comecei a testar, tá? Ele é bem difícil assim no início a transição, principalmente agora com uma tala na mão, mas a princípio o que eu posso falar já nesse começo de conversa, o Razer ele tem uma coisa muito legal que é isso, ele desmonta a parte e vem outras duas partes, ó, estão aqui, ó. Vem outras duas partes, uma que é super grande, tá? Deixa o mouse gigante, ó, vê aqui, ó, cabe dois dedos, né? E outras menores. Então você tem aqui uma parte que é a média, né? Essa que eu acabei de mostrar para vocês é a maior. Você tem essa média aqui, ó, cabe um dedo. E tem a comum do mouse que não cabe nenhum dedo, né? Então você não tem aqui. Então, no primeiro momento, você tem que ver qual que é a sua melhor empunhadura. Eu testei as três e, a princípio, eu gostei muito da empunhadura normal como o mouse mesmo. Essa aqui eu testei bastante, que é a maior, não consegui me adaptar. Os dois últimos dedos, eles ficam, teoricamente, são eles para ficarem aqui, mas eu não consigo me adaptar. Essa aqui, no entanto, você deixa o penúltimo dedo aqui, ó, ele tem o formato direitinho, ó, né? E não, então eu tô me adaptando melhor com a simplesinha mesmo, sem nenhum problema. Outra coisa que o Naga tem de legal é assim, você precisa seguir algumas indicações. Se você não ler um manual de instruções, você vai se ferrar, né? Primeiro ele tem aqui duas opções, uma de você usar no wireless, que é que quando você liga e ele fica naquela base, nessa base aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver daí, fica nessa basezinha aqui, então ele fica distante dessa base e você movimenta ele acende as luzes, você configura todo o painel de luzes, e a outra é quando ele tá, você não tá usando o Naga, você põe aqui nessa opção e deixa ele descansando na base que ele fica carregando, tá? Se por algum motivo você estiver jogando e acabou a bateria, o que você faz? É uma coisa que eu achei fantástica. Daqui de trás ele tem esse fio, né? Que vocês estão vendo. Ele despluga esse fio. Deixa eu ver se consigo desplugar aqui com a mão ruim. Consegui. Ele despluga esse fio e aqui, ó, na frente do Razer, ele encaixa bem aqui na frente. Então vamos ver se eu vou conseguir encaixar aqui, que a mão tá ruim mesmo. Encaixou. É fácil de encaixar. Eu passei rápido, aí eu dei um corte porque estava demorado. E aí ele acende todo de novo, ele fica aqui funcionando diretamente. Você não precisa mais apoiar lá no pedestalzinho dele, tá? Qual que é a vantagem e desvantagem disso? Vantagem e desvantagem é, se você ficar sem bateria no meio do jogo, você tem como continuar jogando, fato. E a desvantagem é que é um cabo aí preso, né? Outra coisa, aqui
esse botãozinho do lado, esse aqui é para você ligar e desligar ele, carregar e tudo mais. Esse daqui é ele quer saber se você quer usar do 1 ao igual do teclado ou se você quer usar o numpad, aquele teclado lateral. Então é só você colocar suas keybinds aqui, que cada número vai corresponder. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Botão do meio do mouse normal, esse botão aqui ele anda sem parar, ele dá a tecla num lock, beleza? E a princípio a adaptação tá sendo um pouquinho ruim. Mas de qualquer maneira eu vou começar a passar aí para vocês informações, a gente vai passando. Eu vou falando com vocês aí se der toda semana ou a cada 15 dias, eu ainda não sei que dias eu vou fazer. Mas a ideia é a gente se aproximar, vocês poderem mandar perguntas, a gente poder conversar mais. Beleza? Então, pequenininho esse episódio aqui, não demorar muito, que vocês também não estão de saco cheio de ficar olhando minha cara. Um grande abraço para vocês, um bom jogo e até o próximo Kojanuou no Vlog.